divos e divas, já não é mais novidade pra ninguém, principalmente vocês que acompanham aqui os nossos conteúdos a respeito de BBB, que essa edição que estamos assistindo agora é uma das piores edições que já aconteceu na história do programa. Uma perda de tempo. E algumas coisas que estão acontecendo lá dentro, supostamente feitas aí pela produção do programa pra tentar dar uma angariada na audiência, como, por exemplo, enfiar um dummy lá pra trollar os participantes. Tira o chapéu, o gorro, sei lá, quando mágica. Aquela casa de vidro que apareceu do nada lá no jardim da academia, né? Então, a gente olhando essas coisas, a gente pensa que só nessa edição aconteceram coisas absurdas na tentativa de aumentar a audiência ou por outro motivo qualquer. Mas aí é que a gente se engana, tá? Porque durante essas 22 edições do BBB, o Boninho já fez de tudo, tá? Fez várias coisas absurdas, inclusive, tá? Oi, Boninho. Tudo bem? Que na época, eu nem sei o que a gente pensava na época. Eu acho que sei o que a gente pensava. A gente tem coisa aqui que tá pior do que essa edição que a gente tá assistindo. Pois é, né? Na verdade, depois que a gente começou a fazer essa matéria aqui, né? É uma matéria séria, gente. Eu tô pensando aqui que o Boninho pode apelar até que mais, tá? Uêque, já entrou filha de participante na casa. Já teve bola de cristal dando dicas pro líder de quem ele deveria votar. Essas e outras coisas absurdas que provavelmente você não se lembra que já aconteceram na história do BBB. Você vê no vídeo de hoje. Aí eu fico me perguntando, será que as edições passadas, né, as outras edições ao longo desses anos também estavam flopadas pra eles chegarem no desespero de fazer essas coisas, gente? Não, não dá pra lembrar muito bem, né? É, eu acho que na verdade, assim, eu acho que muitas coisas aconteceram no fervor ali da hora, tá? Tá. E alguns absurdos aconteceram lá no começo do BBB. Porém, uns outros, eu acho que já foi na esperança mesmo de talvez implementar novas dinâmicas na casa. Algumas até funcionaram, se você pensa aí no VIP, na Xepa. Antes não tinha, né? Antes tinha a prova da comida. Inclusive, falaremos aqui hoje. A gente vai chegar lá. Olha, vamos começar falando de um caos que aconteceu no BBB 4, que foi um BBB de muito sucesso. Eu lembro assim, gente, nós temos uma idade. Da Solange. Nós temos uma idade. Cida. Eu acompanhei, né? Foi a Cida que venceu, né? O BBB 4. Rainha, né? A gente acompanhou, foi um grande fervor. Gente, mesmo. Aí o que aconteceu, gente? A Marcela Queiroz, que era mais chamada de mama na época, né? Na edição 4, na prova do anjo, ela venceu a prova do anjo, ela era o anjo da semana. E como presente do anjo, ao invés de receber um vídeo da família, como é hoje em dia, o Boninho deixou a filha dela entrar dentro da casa e passar uma tarde com a mãe, tipo, do nada, gente. A criança entra… Foi a primeira criança a pisar no Big… Primeira e única criança a pisar no Big Brother. Exatamente, primeira e única. Nunca tinha acontecido uma outra dinâmica como essa, né. Na época, a filha dela… Qual o nome da filha dela, inclusive? Bruna! A Bruna ficou lá o dia inteiro na casa com os brothers. Soltou até algumas informações lá dentro. Falou que, poxa, a abertura com a foto de vocês ficou bem bonita, ficou bem legal. Era a única informação que ela tinha. Porque como não tinha internet, não tinha essa coisa de ficar comentando BBB na internet, não tinha como ela saber a repercussão também, sim, do público, né? Sim. E também era uma criancinha, né, pequenininha. Foi lá, conheceu a casa. Uma coisa bem legal até, assim. Não, achei um absurdo, gente. Deixar uma criança entrar na casa. Ah, entrou, né? Um monte de briga, um monte de caos. Ela soltou a declaração aqui, ó. Eu nunca tinha ficado por um período tão longe sem estar com a minha mãe. E naquele dia, pude sentir um pouco na pele o que ela estava vivendo. Sentiu nada, uma criança, gente. A criança não entende nada. Entrou pra causar. Me sinto muito privilegiada por ter tido essa experiência. Foi um presente pra mim na época. E até hoje, hoje ela tem 27 anos. Eu acho que ela tem que entrar no Big Brother, então, hoje, a filha da mama. Seria um plot, é, né? Seria um plot. Já que acontece tanta coisa absurda, isso não seria nada absurdo, sabe? Perto do que a gente vai ver aqui. Já que ela foi uma das participantes, entrou na casa, é participante. Eu acho. A gente entrou lá na casa pra fazer coisa pra internet, a gente se considera participante. Somos ex-BBBs, gente. Somos ex-BBBs. Boninho! Boninho! Eu acho que ela tinha que ter votado em alguém. A criança entrou e votou em alguém, sabe? Já decidi, mas ela vai votar… É. Contra as coisas da mãe dela, né? Então, eu acho. Mas não só de crianças também vive o BBB, né? Eles também já colocaram na casa animais, pets. Gente, no BBB 1, colocaram uma cachorra lá dentro, chamada Molly, tá? Eu não sei por que decidiram colocar uma cachorra no Big Brother 1, gente. Mas na verdade, esse era a primeira edição. Então esse eu acho que não foi improviso, na verdade. Acho que talvez não tivesse o que fazer, não sei. Cuidar da cachorra? Ela ficou semanas na casa, não foi ser tipo dois, três dias.
ó. Gente, como assim, ó? Porém, precisou ser retirada por questões de segurança. Ou seja, não foi planejado. Por questões de segurança, precisou ser retirada a cachorra, assim, gente? Questões de segurança, né? Ó, isso lá é etapa final. Então, ela ficou bastante tempo. Eu lembro da cachorrinha lá, da Pets. E ela foi escolhida por uma votação pública, gente. Ai, que é estranho. Como assim? Mas tava entre o cachorro e o... Não, pra você ver, ela ficou desde o começo, porque ela se apegou muito ao Caetano, que foi o primeiro participante eliminado. Então a cachorra foi uma das confinadas, gente. Ficou no lugar do Caetano. Ficou no lugar do Caetano, né? Já pensa essa moda, pega, colocar um cachorro no lugar de quem fica? Ai, poderia substituir boa parte do elenco. Não, poderia ser um Big Brother só de cachorro esse que a gente tá assistindo agora. Mas não foi a única vez também que teve cachorro. Teve uma outra vez que teve também, ó, na edição 16 e também na edição 14. Dois cachorros também entraram na casa como parte de ações promocionais, tá? O primeiro cachorro foi um São Bernardo, aquele que é o Beethoven. Sabe o Beethoven, né? Beethoven. Pra quem assistia a Sessão da Tarde, gente, ó. No BBB 14, depois de uma ação publicitária, e a segunda foi uma cachorrinha chamada Luna, após uma dinâmica em que os participantes tinham que interagir com um cão imaginário. Olha que coisa absurda! Nossa! Interagir com... Assim? Acho que eles ficavam com uma coleira. Sabe aquela coleira que parece que tem um cachorro? Eu acho que eu lembro disso, eu lembro, gente. Acho que eu lembro também. Aí, diferente da edição 1, que a cachorra ficou a edição toda lá, né, gente, como uma participante, o São Bernardo, ele passou só uma tarde e a Luna passou 2 dias na casa. Porque aí acho que é mais seguro, o cachorro ficar pouco tempo. Porque pensa que ele vai se apegar lá com as pessoas. Ai, que dozinha, depois as pessoas vão embora, né, fica meio que... Acho que hoje em dia nem sei se podem usar animais assim pra ação publicitária. Eu acho que talvez nem possa mais, não, isso, né? Aqui, não acho que hoje em dia daria pra... Ah, o Luiz Amel reclamaria. Ah, também acho, né? Porque é isso, o cachorro vai ficar lá com as pessoas e depois vai ser tirado, coitado. Não, acho que não faz sentido nem ter colocado na edição. Não faz sentido pra mim, gente, ter um cachorro lá dentro. Mas pra você ver, ó, rolou na primeira edição, que aí até compreensível, não sabia se pra onde iria. Mas depois, na 14 e na 16, muito tempo depois. Ai, o que tem a ver ter na 14, aí pula uma edição na 16 e inventa de ter? Nada a ver, né, gente? Plubli do Boninho. É. Essa próxima questão aqui, que aconteceu muito em BBBs antigos, gente, pra mim, é absurdo, mas é mais tosco que absurdo. Eu acho tosco isso, na verdade. Acho que não precisa. É, na verdade, eu acho que era na intenção de fazer um feat, um cross aí, entre BBBs, né? Porque antigamente acontecia muito um rolê de pegarem outros brothers ou sisters de edições de BBB fora daqui, sei lá, da Itália, de Portugal, e trazer pra cá e a gente mandar o nosso pra lá. Gente, participantes internacionais de outros BBBs vieram pro Brasil e entraram na casa do Big Brother Brasil em diversas edições e ficaram lá um tempo causando, ó. Pablo Esposito, do Gran Hermano da Argentina, lá chama Gran Hermano, né? Ele passou 2 dias aqui no Big Brother Brasil, tá? Enquanto a Iris Stefanelli foi enviada de intercâmbio pro país vizinho. Ou seja, a Iris, gente, ela também já passou de um tudo. Foi trisal, foi intercâmbio, eles trocaram os BBBs. Foi parar no limite, né? E no TV Fama, que é pior ainda. E aí rolava esse cross, não sei qual era a intenção exatamente. Acho que era só pra ter uma coisa diferenciada, assim, né? Esse cara do Gran Hermano, gente, ele ficou, a participação dele foi marcada porque ele decidiu tomar banho pelado. E isso era um grande tabu no Big Brother. Até hoje, né? O pessoal não fica tomar banho pelado lá no chuveiro, né? Poucas edições tiveram gente que tirou mesmo tudo assim, né? Com essa exposição toda, né? Não bastando isso, também tivemos o Ricardo Venâncio, ou Rico. Eu não lembrava do Rico, tá? O Rico é um angolano e ele venceu a edição do Big Brother local dele, que é o Big Brother da Angola, pra você ver. Ai, mas aí, no caso dele, não houve essa troca. Ele só foi convidado. Do nada, gente. Lá no BBB 9, né? E aí ele ficou interessado pela Priscila. Então, o bom também de você colocar um bom, né? É tosco, mas tudo bem. Você coloca uma pessoa nova, um gringo, pode rolar um affair. Vai ser alguém que não vai ficar muito tempo. Então você não vai ter aquele problema de beijar e a pessoa ficar na casa. Isso! Só vai beijar e a pessoa vai vazar, e então dá vezes, mais liberdade. Também não tem ninguém interessante na casa. E você já cansou de ver as mesmas pessoas sempre? Entra uma carne nova ali, no pedaço, você quer dar uma triscada, entendeu? E realmente, se você para pra pensar assim, né, quando eu paro pra lembrar dessas edições, dava uma... Acho que ficava mais descontraído do pessoal, porque todo mundo queria saber da pessoa, perguntava. Aí rolava umas outras interações, gerava outras dinâmicas pessoais ali dentro, sim, né, ó. Sim, sim. Segundo ele, gente, ele aceitou vir pro Big Brother Brasil pra apresentar os costumes dele, as danças, e pra ele se divertir. Ah, achei de boa. De bobs, achei de bobs, de bobs. Agora, as gringas que chamaram, todas elas deram um nome, tá? Elas deram um nome, gente. A Noemi, da Espanha, veio pro BBB 12, que teve como vencedor o Fael, lembra do Fael? Sim. E o Caipira, que é da Fazenda e tudo mais. E ela deu uns beijos nele. É, então ela veio
pra beijar na boca. E também tomar banho pelada, que ela também tomou banho ela pelada. Ela também tomou banho pelada. Eu lembro que o povo ficou incomodado com a presença dela na casa, nessa edição, de umas pessoas ficaram incomodadas, nesse né? Já rolou umas rusgas, assim, e tal, né? E aí, gente, o Fael, ele também foi pro Gran Hermano depois que ele venceu a edição Brasil. É um troca-troca de Big Brother que eu não sei pra que isso. Ah, eu não sabia que ele tinha ido pra lá também, né? Mas o detalhe é que ele tinha ficado mesmo com a outra, né? Então rolou um clima ali, os dois ficaram numa pegação, mas bem assim, descontraída, né? É, mas eu acho assim, ela pegou ele aqui no Brasil, você vê como a internet faz falta, né, pra espalhar notícias. Quando ele foi pro Gran Hermano de lá, ela pediu pra ele não contar pra todo mundo que ele tinha ficado com ela. No Big Brother Brasil, acho que ela ficou com vergonha. Por quê? Com vergonha? Gente, ele era bonitinho, é pra não estragar acho. A estratégia dela, né? Às Ai, vezes. Ela tava comprometida dentro do reality. Então ela pediu pra ele não falar, menina. Isso não era o problema no BBB, gente. Porque assim, se você vai ver as edições antigas, todo mundo era comprometido e todo mundo se pegava do mesmo todo jeito. Todo mundo se pegava, era trisal, era quadrisal. E saía um que ficava com o outro, um caos. Essa próxima gringa que pisou em terras brasileiras para o Big Brother Brasil, gente, é a Eletra Lamborghini, uma subcelebridade gringa. Porque esse nome é de subcelebridade. Não, e primeiro que ela é filha de um milionário, não era? Da Lamborghini mesmo, tá? Ela é italiana, do Gran Hermano na Espanha, gente. BBB 17, e eu lembro que ela chegou muito animada. Ela tem um misto de férias com o ex, com aquele Acapulco Shore, aquele short, você definiu certinho a personalidade dela. Vocês que gostam desses reality tosco aí, gente, ela é a mistura… Olha o look dela. Por aí você já vê. Ai, né? Mas ela, eu lembro que ela era bem animada, ela dançava, ela andava com essa meia calça pra todo lado, rasgada. Ela tinha uma histérica. Ela causou a histérica. Histérica. Também teve o italiano, Alberto Mesetti, né? Ele venceu o Gran Fatello. Né, o Gran Fatello. E ele passou alguns dias no BBB 19, que é esse BBB que a gente também prefere riscar da história do programa. É, esse também, né? É bem desprezado. Esse é desprezado. Só que esse sofreu, coitado, porque fizeram uma trollagem com eles participantes. É, fingiram que estavam brigando. Ah, mas achei bem feito. Quer vir causar aqui no Brasil, a gente também mostra do que a gente é capaz. Coitado, moço. Ah, eu amei que fingiram uma briga pra ele ficar desesperado, gente. E quando ele precisou ir embora, teve até choro, porque se apegaram nele. Né? Ah, então ele deu uma passagem legal. Você vê, ó, às vezes os brothers se dão mais bem com esses que entram do que com os que estavam convivendo lá dentro, então, na casa. Mas eu acho que assim, eu acho que tem essa coisa de gerar mais audiência. Mas eu acho que isso de fazer esse cross, esse featuring, igual as divas pop fazem, pra divulgar outras edições do programa, é uma boa oportunidade também, né? Talvez o que o Boninho pode fazer? É fazer um cross com a Fazenda, que tá mais próximo. Eu acho. Não precisa pagar, só paga uma passagem pro país. Ó, por exemplo, a Bruna, a influenciadora, não tá lá no BBB de Portugal. Agora? É. Então tem essa coisa de levar pessoas de outros países pra. Tem a Gretchen BBB, falou, né? No nosso Diva da Diva, que quase foi, né, no lugar da Bruna. Chique, gente. Bota a Gretchen então daqui agora. Eu acho, eu acho. E falando em gente pelada, gente que toma banho, né, pelada no Big Brother, aconteceu um caso, gente, no BBB 3. Antes de qualquer coisa, é importante falar que antigamente, se você começou a assistir o BBB desde o 20, né, quando teve esse boom dos influenciadores. Ah, você não viu nada, gente. Porque antes tinha plateia, né, pra assistir, né? Esses anos devido à pandemia, foi cortada a plateia, né? Mas era uma grande animação ali, o pessoal, né? Eu lembro que sempre quando tinha votação, esses dias o Eduardo tava assistindo uns antigos, né? Quando a pessoa falava o resultado, o pessoal gritava assim, gritava, aí cortavam assim. Cortavam. Quem fica é fulano. Aí cortava, ficava um silêncio. E essa plateia, ela ia no dia da eliminação. Então ia a plateia torcendo pra um participante, a plateia torcendo pro outro e o público geral pra fazer isso, um fervo. Iam as famílias, né? Dependendo da edição e tal, né? E acontecia que… Assim, você não tinha muito controle no ao vivo do que podia acontecer, gente. O ao vivo, tudo pode acontecer. No BBB 3, no momento da eliminação, num dos dias da eliminação, né, era o Pedro Bial ainda que apresentava, né. O Pedro Bial apresentou por muitos anos. Uma mulher pelada, sem roupa nenhuma, invadiu o palco do BBB ao vivo. Olha que absurdo! E ela abraçou o Pedro Bial pelada, gente. Pelada, né. Muita gente protestava pelado, né. É, acho que é um bom protesto, porque o nu hoje em dia também já não choca mais. Mais tanto, né? Temos informações a respeito dela, ó. Ela era dançarina Maria Eliane Lima Araújo, tá? Segundo a Folha de São Paulo, em uma matéria na época, a moça disse: vim correr atrás de um sonho. Abraçar o Pedro Bial pelada. É cada o sonho um dela. Seus sonhos, poxa. Ah, ó, ela fazia parte de um grupo musical chamado Sedução Fatal, um grupo muito famoso, e sua intenção em ficar nua em rede nacional era fazer um protesto contra a mídia, sobretudo as rádios. Mas o que tem a ver a rádio com o Big Brother? Sabe? Por não conseguir gravar um CD,
e ter suas músicas tocadas. Apesar de estar tentando há um ano. Ela apelou. Mas devia ter mandado a inscrição, então, depois no outro ano. Será que ela não mandou? Porque aí, eu fiquei conhecida por aparecer, né, pelada. Ela poderia ter levado isso adiante. O ego ainda funcionava nessa época. É o site ego da grande portal das subcelebridades, né, gente? Mas acho que, se eu não me engano, ela reverberou um pouco assim, ó. Pela dona do BBB. Invadindo pelada no BBB. gente, né? Pelo amor de Deus. Você vê que aí é uma coisa que foge do controle da produção. Estamos falando de coisas que o programa fazia pra poder dar uma angariada. Mas isso fugiu do controle do Boninho. O Boninho não esperava por isso, mas aposto que ele adorou. É isso aqui. Que deu uma audiência, né? Contaria como um absurdo, porque não foi premeditado. Ah, mas vamos falar aqui, porque eu acho que faz parte da grande história. Mas é que faz falta, né, aquela final, né? Será que vai voltar ou será que vai ficar então, só assim? Então, acho que agora? Nesse ano que a gente tá ainda não, porque a flexibilização maior tá acontecendo agora, mas talvez no ano que vem, com as vacinas fortalecendo as pessoas, acho que talvez possa voltar a plateia. É. Eu lembro que no começo do 20 chegou a ter plateia no comecinho. Chegou a ter. Só que aí aconteceu a quarentena, a pandemia, não tivemos mais plateia desde então. Sempre rende os momentos, né? Tanta gente tropeçando, rende memes, é camiseta com a foto impressa. Chique. Né? Esse próximo acontecimento eu acho que é um absurdo maravilhoso, porque eu amei. É um absurdo que eu apoio. Esse você não reclama, então. Esse eu não reclamo, gente. Porque se trata de Tata Werneck, que eu amo, né? E se trata também de uma novela que eu amo, que é Amor à Vida, que aconteceu lá em 2014, gente. Em 2014, no BBB 14, Tata Werneck entrou na casa do BBB, mas não como Tata Werneck. Ela entrou como personagem da novela, né? Que era a Valdirene. Que a Valdirene, na novela, gente, na novela Amor à Vida, ela queria ser famosa. E aí surge uma oportunidade dela passar um dia no Big Brother. E eles fizeram esse cross da televisão, da novela, com o Big Brother real. Então foi uma palhaçada, porque ela passa o dia inteiro falando um monte de besteira com eles. E você não entende nada do que ela fala. Porque a Tata Werneck, gente, já é aquela pessoa muito engraçada que fala um monte de coisa absurda. E ela, como Valdirene, era pior ainda. E ela não saiu do personagem, tá, gente? Ela entrou lá, ficou interagindo com eles, falando como se fosse a Valdirene mesmo, né? Até ser eliminada, porque ela foi eliminada. Ela foi perde uma dinâmica e ela fica fugindo do cara que quer expulsar ela, verdade. Né? Verdade! Lembra que entrava esse cara na casa pra falar com eles? Um cara de olho claro? Nossa, é mesmo! Ele entrava ali, era tipo meio com um apresentador das dinâmicas, assim, né? Por um longo tempo, ele apresentou, né, umas partes, assim, as entrevistas na rua também, eu lembro. Mas não foi só a Tata Werneck que entrou, não, tá? Outros atores entraram, mas não como personagens dessa Eles vez. Entraram pra ficar um dia todo lá. Você vê que essa coisa do camarote no Big Brother já aconteceu lá desde o BBB 8, gente. Aham, uhum, ó, pra você ver, né? Lá no BBB 8, ninguém mais, ninguém menos que Débora Seco, a atriz, tá? Ficou 24 horas na casa do Big Brother, gente. Mas nesse caso, assim, não foi de graça também, tá? Porque antigamente… Como assim não foi de graça? Explica isso melhor pra gente. Isso é uma dinâmica legal, que a gente vai falar mais pra frente também. Mas antigamente, as estalecas, elas não eram só pra você comprar comida. Na verdade, você comprava outras coisas também. Inclusive, experiências lá dentro, tá? Por quê? Que raios que você vai comprar um dia com a Débora Seco na casa do Big Brother, gente? Aí tem que perguntar pra Tati, porque a Tati comprou… a estadia da Débora Seco lá dentro. Gente, você vai gastar a sua estaleca com a estadia da Débora Seco? A Débora Seco, ela é bem fã do BBB, né? Ela é muito fã, muito fã, né? Tanto que ela adorou a experiência dela, curtiu e tal. Mas ela ficou lá, almoçou, ó, conversou com os participantes, participou da festa e dormiu na casa. E de quebra, ela deu um escapulário pra Tati. A Débora Seco deixou um escapulário… A informação a seguir, né? Eu não sabia. Que é um escapulário que a Débora Seco usou na novela América, de 2005, gente. É uma relíquia. Uau. Deixou uma relíquia da morte pra ela. Ai, valeu a pena. Ela é muito fã, hein. Tipo, se a estagiária da Madonna lá, você não ia comprar de estaleca? Sim, então. Da Madonna… Gente, mas na verdade, então, ela comprou a Biju da Débora Seco, né? Ela não comprou a estaleca. Gente, eu acho o fato de você comprar experiências com a estaleca, assim, esse tipo de coisa de trazer a Débora Seco, isso é um grande absurdo do programa. Não, isso não, foi uma piração absurda, que o Boninho teve a ideia absurda. Vamos falar mais das experiências com a estaleca, tá? Mas se ela decidiu comprar a presença da Débora Seco no BBB 9, a estaleca permitia que você comprasse, gente, coisas fora, passeios fora da casa. Eu acho mais interessante do que comprar a Débora Seco pra ficar um dia com você. É, né, já que você tá ali, né, tá sobrando estaleca assim. O pessoal hoje em dia não tem nem pra comprar comida, coitado. Então… Mas olha o que era permitido, ó. No BBB 9, ó, rolou passeio de lancha, tá? A Flávia comprou um passeio de lancha. A Ana Carolina, um voo de helicóptero pelo Rio de Janeiro. E a Josi, um passeio de carro, mais uma surpresa ainda. Ó, e ela pôde levar um confinado pra uma volta de carro que teve como motorista o Marcelo Antoni, gente. O porquê disso… Não sei se ele tava fazendo uma novela em que ele era o galã na época, mas… Táxi do Gugu com o Marcelo Antoni.
incluindo, tá? A surpresa, você esqueceu de falar a surpresa. Ah. A surpresa ainda inclui um almoço em um hotel de luxo com o ator e a atriz Ana Furtado. Porque pra quem não sabe, Ana Furtado é casada com o Boninho. Ela não ia cobrar um cachê pra isso. É, olha que safado esse Boninho. Quem que quer almoçar com a Ana Furtado, gente? Ai, vai que ela passa informação que o Boninho tá lá. Ai, passa nada! Tá, vai saber, gente. Mas é bom, é importante lembrar que assim, o BBB era de anônimos, né? E assim, não se sabia o que ia acontecer depois que a pessoa ganhasse. Sim. Se ela viraria famosa ou não, ou ficaria anônima de novo. Então era uma oportunidade de você ter contato com pessoas e atores. Sim. Da TV. Que até então lá, né, eram as grandes celebridades do momento. Porque hoje em dia tem internet, também tem outras celebridades de outras coisas também. Mas da TV era o grande auge, sabe? É, sim, é. Você conheceu os globais ali, né, os atores da Globo. Então tinha esse outro rolê aí também, eu acho. É, cada um gastasse sua estaleca como quisesse. Eu acho um absurdo, eu acho tosco, gente. Mas é o que tinha pra você comprar também, né. Mas você acha que poderia voltar isso? Ai, um telefonema com a mãe, gente. A mãe, eu prefiro ver minha mãe. Né? Ai, mas aí… Mas é que acho que agora a estaleca tá muito presa ao rolê da comida, é, né. É, ela é mais voltada pra isso. Mas talvez tivesse uns benefícios, mas eu também não consigo pensar em… Lá na festa do líder, dá pra você complementar a festa comprando coisas pra festa do líder. Verdade, tem isso ainda. É. Só que de uma outra forma que pra mim faz mais sentido hoje em dia. Realmente, talvez faça mais sentido. Coisas dentro da casa. Botar o povo pra sair, palhaçada, né. Eu acho uma palhaçada. Ai, mas eu queria jantar com a Ana Furtado, poxa. Nossa, filho. Mas antes, vamos falar de edições que trouxeram mães e tias para dentro da casa. E não é qualquer mães e tias, são mães e tias dos participantes. Sim, ó. No BBB 14, inclusive, né, no Dia Internacional da Mulher, eles decidiram fazer uma dinâmica diferente. Colocaram aquele o muro na casa, que é uma coisa que já teve várias edições. É, o muro eu acho legal. É um absurdo? É, mas é legal dividir a casa em dois. No 20 funcionou bem, né, por exemplo, né? Sim, sim. Mas nessa, eles dividiram e colocaram os participantes de um lado, que já estavam. E no outro, colocaram as mães deles. E as mães, gente, elas participaram de uma festa durante a noite. Tem as mães descendo até o chão na boquinha da garrafa. As mães enchendo a cara. E eles conversavam com a mãe através do muro. Então eles choravam, ai mãe, que não sei o quê, um caos. Ó, foi com… Isso é que eu não lembrava, né. Foi construído um quarto novo pra elas, com beliches. E elas não estavam concorrendo a nenhum prêmio, porém ficaram… Nossa, foi tudo esse Nossa, dia? Elas ficaram 5 dias na casa. Oh, gente, ajudaram. E elas ajudaram os filhos na prova do líder. Eu não lembrava, pra mim tinha sido só um dia. É, você pensa assim, é uma coisa absurda. Mas eu acho que é isso que falta hoje em dia. Pra trazer… Faz uma coisa diferente, é gente. Que dá um brilhinho na edição, né. Fica marcado. Poxa, você lembra na edição 14, que as mães participaram? Sim. Acho legal também ter coisas diferentes assim. Dá um… Bom… Sabe? Eu não sei, eu só sei que montaram um cômodo horrível pra elas. É isso, com uns vasos rosa horrorosos. Parece que elas estão no quarto das Chiquititas. Parece que elas estão nas Chiquititas aqui, tá, gente? Pela foto que a gente tá vendo. Chiquititas no encontro. Isso, 1000 anos depois, elas já na melhor idade, as Chiquititas. No BBB 17 também teve família que entrou, tá? Mas na outra dinâmica. Em outra dinâmica, né. Nesse caso do BBB 17, gente, os familiares, eles disputaram a primeira fase de uma prova do líder por seus filhos. Então aí, eu já acho que legal, porque compromete uma dinâmica do jogo que é muito importante, entendeu? E de certo modo, assim, eles não tinham a interação com a pessoa. No máximo, o parente tá ali do outro lado, né. Não dava pra eles conversarem. Então não rolava uma troca de informação de nada, né, então. Mas trazia ali uma coisa legal, né. Você conheceu o parente ali da pessoa que tá quase na final, né. Porque foi no… Aqui só tinham 5 pessoas na casa. Ó, foi o pai da Emily que entrou, tá. A Emily que inclusive venceu essa edição. A irmã do Marcos e o filho da Marinalva foram os que se saíram melhor e classificaram o trio para a segunda fase. E a Emily, no caso, ela foi líder nessa prova. Então o pai dela mandou bem. Mandou bem, mandou bem. Mas pra você ver, no BBB 18, essa coisa de família deu muito certo. 4 integrantes da família Lima, e não são os violinistas lá não, gente, da família Lima, tá? Eles foram os primeiros a entrar na casa, tá? Um dia antes de todos os outros jogadores. E o público deveria escolher apenas 2 participantes dessa família pra ficar no Big Brother de fato. E uma dessas participantes é a famosa Ana Clara, que tá aí na Globo até hoje. Aí entram a Ana Clara, o Ayrton, o pai dela, a Eva, a mãe e o Jorge, que era o sobrinho. A Ana Clara e o pai foram os que venceram a votação e chegaram até o fim do programa. E eles ficavam como um só, igual a Pepe e Neném na Fazenda.
vida. Sim, nesse caso não foi que nem o dos gêmeos, onde um teve que ser eliminado. Nesse caso aí, eles continuaram no jogo juntos até o fim. E acabou que calhou que eles foram até o fim mesmo. Então, né? Eu achava que ela ia vencer até, gente. A Gleice também ganhou bastante, né, repercussão, ela acabou sendo a vencedora. Eu não assisti muito esse Big Brother da Ana Clara, mas eu lembro que gostavam muito dela lá dentro. Foi bem, acho que foi bem acirrado, né? Porque o Kaysar também, o pessoal gostava bastante dele. É verdade. Então teve bastante coisa. Nesse aqui, calhou de dar certo, né? Acabou que não repetiram mais, né, a fórmula. Mas calhou que deu certo no fim da família. Pra você ver, né, a Ana Clara, gente, tá aí até hoje. Belíssima entrevistadora, comunicadora. Comunicadora, né? Agora, sei lá, chama quem ficou de fora da outra vez. Eu acho, aí. A mãe e o sobrinho, né? Mas você pensa, né, um bebê que entra sua família junto é pra ser muito caótico, então, né? É. Lembra que teve umas confusão entre a família do pai e a Ana Clara? A situação por si só já é muito absurda, dos dois ali juntos. Né? Você conviver com um familiar é muito absurdo. É chamar uma treta, é chamar uma treta mesmo. E rendeu muita treta, né? Ana Clara, vai dormir. Não fica até tarde acordada. Quem que deu essa ideia, gente, de trazer família pra cá? Por que você não vai na piscina, Ana Clara? Eu não aguento esse sono. Claro, você tá acordada desde que horas? Desde a hora que eu acordei. Por que você não pediu pro papai fazer teu ovinho? Eu tenho braço. Bota uma família inteira, então, Boninho. É, bota 15, gente, 15 pessoas da mesma família. Você vê que nesse novo programa do Faustão, não tem aquele dia da pizza? A pizza do Faustão. A churrascada do Faustão, a pizzaria do Faustão. Uhum. E o Faustão sempre teve essa coisa com a pizza. Pois é, porque no BBB, gente, ele também já entrou, o Faustão, pra levar uma pizza pros brothers and sisters. De nada. Eu não lembrava disso. Eu também não lembrava. Não lembrava. Mas na mesma edição, a Xoxa, rainha dos baixinhos, também passou um tempo com os brothers na casa. A Xuxa, eu lembro. A Xuxa, eu lembro um pouco mais também. A Xuxa, eu lembro, gente. E você lembra que tinha uma época que a Ana Maria acordava eles? Também. Ah, era maravilhoso. Ah, e um despertador com a voz da Ana Maria, que o Louro José falando. Acordando, galera, bom dia! Né? Era legal, né, era bem legal. Eu sinto falta, mas eles trocaram mais ou menos ali pro café da Ana Maria, que é uma coisa que não tinha antigamente. É, né? As entrevistas com a Ana Maria, gente, hoje em dia são melhores do que as entrevistas com a Rafa Kalimann. Porque pelo menos a Ana Maria bota a pessoa numa saia justa, dá uma, né? A Rafa Kalimann. Não, pra mim, a entrevista com a Ana Maria tem que ser uma coisa que. Icônica. Sempre tem que ter. Eu acho. Assim também. Como a Ana Clara também tinha, também, né? O povo que tá reclamando. E foi vazada, né? E aí não tem mais graça. E o Boninho também, gente, por um tempo, ele tinha uma aspira com gêmeos. Nossa, ele invocou com gente geminiana. Não geminianos de signo, gente. Não. Geminiana, é ótimo. Gente geminiana? Pessoas com irmãs gêmeas. Isso. As irmãs e irmões gêmeas. Ó, no BBB 6, teve o Dejair e o Dejairo Chagas, tá? Eles foram fazer uma dinâmica diferenciada, tá? Tinha a ver com a prova do anjo na época, tá? Ó, 9 participantes que ainda estavam na disputa, eles receberam a informação de que um novo brother, chamado de Jair, entraria na casa. Só um brother, certo, tá? Ok. Aí a tarefa desses gêmeos, do Dejair e do Dejairo, gente… Na verdade, assim, eles receberam uma tarefa pra entrar. Eles não iriam participar do programa isso. Como participantes. Era só pra essa dinâmica. Pra essa dinâmica. Só que os participantes foram enganados, achando que ia entrar realmente um novo participante. Isso. Só que aí, os dois ficavam intercalando entre si o convívio na casa. Então, às vezes, um ia pra dispensa e trocava com o outro. E aí, os participantes tinham que perceber que eles estavam trocando. Trocando de posição ali, né? Para assim conseguir o anjo? Era pra isso? Eu acho que os dois se revezavam no convívio com os participantes todos os dias, disfarçando ao entrar e sair do confessionário com as mesmas roupas. E aí eu lembro que eles, tipo, falavam o que, que um fez pro outro, o que, que. Ah, eu fiz tal coisa. Ele passava, né, informações pro outro, só que isso confundia também a cabeça do outro. Aí ele chegava ali, ele não lembrava exatamente porque era um monte de gente diferente. Ó, né? Tem aqui a resolução, ó. Se algum participante percebesse a farsa, ganhava a prova. Mas ninguém descobriu, tá? Ninguém descobriu. E os gêmeos levaram 20 mil reais pra casa, gente. Já que não tá valendo a pena você ficar no Big Brother porque tá chato, às vezes vale a pena você entrar numa coisa dessa e ganhar esse dinheirinho aí. Pra quê? Pra quê? Pra nada. Mas, gente, eles são gêmeos idênticos? Não. Dá pra enganar. E eles fizeram um bom trabalho, ninguém descobriu o negócio, então, né? Então, menina… Mas assim, tipo… Pra quê? O Boninho pra acordou nada. Um dia… Ai, vamos fazer uma dinâmica pra enganar. Vamos enviar dois gêmeos lá pra causar. Mas é que isso fomentava o público também, porque essas coisas apareciam durante a tarde na TV sim, também. Sim, se a Sônia Abrão ficava comentando. A Sônia Abrão comentava? Acho que sim.
Aí não sei se um dia o Boninho tava pesquisando no baú dele, ele lembrou que tinha essa dinâmica. E aí no BBB 15, ele decidiu fazer a mesma coisa, mas agora com Xêpias. É, as Xêpias, Andressa e Amanda, gente, também entraram nesse rolê aí. Só que aí a brincadeira era pro vai com tudo e o tá com nada. Ah. Porque a antiga Xêpa e VIP era tá com tudo e tá com nada. Certo. Né, que era o VIP da época aí, ó. E aí era a mesma coisa, elas entravam ali. Só que eu acho que elas não são tão idênticas assim, você acha? É porque na foto elas estão com expressões diferentes. Na dos boys, eles estão com a mesma mais expressão. Iguais, né? Mas na edição 15, o pessoal descobriu que era uma farsa, tá? Não colou dessa vez. Então talvez descobriram porque elas não eram tão iguais assim. Pode ter sido isso também, né? Mas eu lembro que elas faziam esse esquema, tipo… Passar a ideia também, sim, lá pra dentro, tá? Mas o pessoal já tava cascudo, Boninho. É, não adiantou. Foi muito perto um do outro aí, né? Tem que esperar mais, Boninho, pra fazer essas coisas. Será que nessa edição tá faltando uns gêmeos? Eu acho que tá faltando uns gêmeos, gente. Tem alguns gêmeos famosos pra tacar? Ah, assim, deixa eu ver. Faz tempo. Além que da Pepe e Nenê, claro. É, não, a Pepe, na verdade, ele copiou a Fazenda, né? É, na verdade. Nós vamos, né, chegar lá. Ele copiou, na verdade, no BBB 17, né, Eduardo? Sim. Copiou e não copiou, porque na verdade, né? No BBB 17. Eles fizeram uma dinâmica até então, que foi a única vez que teve também. Não, porque é péssima essa dinâmica. É um absurdo essa dinâmica, gente. Logo no começo, antes dos participantes entrarem, entrou dois pares de gêmeos, é isso? O Antônio e Manuel e a Emily e Mayla. É, dois pares de gêmeos. Dois pares de gêmeos. Dois homens xêpios e duas mulheres xêpias. Porque aí o Boninho cismou que é assim: vamos deixar gêmeos lá, mas o público vai ter que escolher um gêmeo das meninas e um gêmeo dos meninos. Ou seja, só um menino e uma menina entraria. Inclusive, essa edição foi a primeira que o Thiago Leifert apresentou. Verdade. Ele já chegou com essa cagação na cabeça dele, já. Com esse caos, né? Mas assim, querendo ou não, acabou funcionando, né? É, funcionou. Aí a Mayla acabou saindo, a Emily ficou por votação, né? E quem ficou dos boys, gente, foi o Antônio, né? E o Manuel acabou saindo. O Antônio ficou com a Vivian, teve até uma relação, um relacionamento. É, o Antônio deu uns beijos na Vivian, gente. E a Emily ganhou o BBB, então, querendo ou não, até que a gêmea lá do começo, com essa dinâmica tosca e absurda, acabou vencendo o Big Brother. Será que a Emily dividiu o dinheiro com a Mayla? Sei que lá. Eles se juntas, não, né, acho que irmãs? O certo, mas é família ali, né? Acho que sim. Dá um. Eu acho que sim. Assim. Ah, eles eram bonitinhos, o Antônio e o Manuel. Fofinhos, né? verdade, arrasou. Uma edição polêmica, essa lá 17. Uma edição, né, bem polêmica, bem, gente. Polêmica. Bem polêmica. Caótica. O BBB é um reality de confinamento. Ou seja, as pessoas não saem desse confinamento. Elas não saem, elas têm pouquíssimo contato com pessoas externas. Tanto que são os dummies hoje em dia que vão ali, todos mascarados, pra você não ter. Não saber com quem que você tá falando, né, gente? Mas, pra você ver, antigamente a coisa não era bem assim, não, porque o pessoal saía da casa assim, tá? Ó, lá no BBB 7, gente, na época do carnaval, os confinados, eles receberam na casa uma professora de samba e eles participaram de um concurso que teve lá dentro. E quem sambasse melhor diante do júri ganharia como prêmio ir ao sambódromo do Rio assistir ao desfile das escolas de samba de um camarote, tá? A eleita da vez, né, nesse caso aí, foi a paulista Flávia. Lembra da Flávia? Lembro, a Flávia, né? Até hoje ela é famosa. Ela emocionada, né, no desfile e tudo mais. Só que aí descambou. Eu lembro que eu adorava. Você gostava? Eu adorava. Eu gostava, mas você parava pra pensar. Não é um absurdo você parava pra pensar? Eles não têm que sair da casa, gente. Porque você pensa que a pessoa vai sair, vai ter contato com um monte de gente ainda no carnaval, que tá, sei lá, um camarote cheio. Um monte de informação falando, ah, você é a favorita, você não é a favorita. Eu acho que não tem que ter informação externa da casa, gente. Mas mesmo assim, ó, Boninho, foda-se, ó, no BBB 8, a mesma coisa. Só que aí foi a Thalita, ela foi assistir os desfiles da escola de samba do Rio, tá num camarote. E a Gisele saiu da casa pra visitar o barracão da Salgueiro. Foram duas pessoas. Do nada! E a Gisele foi finalista nessa edição, né? Duas informações. É, gente, a Thalita lá no camarote. Ó, aí no BBB 9 teve o Big Fone, foi o Big Fone que levou eles pra fora, ó. E aí ele colocou dois participantes, a Mirla e o Ralph, numa viagem pra curtir o carnaval em Salvador, em cima do trio elétrico da Cláudia Leite. Da Cláudia Milk. Da Claudinha Milk, né? Nossa, em edições seguidas, já que saiu, vamos botar pra sair. Eu não lembro se o pessoal reclamava. Então. Tipo, ah, poxa, tá saindo da casa. Não tinha esse monte de reclamação no não Twitter, tinha, igual tem hoje em dia, gente. Ninguém ligava, né? Ó, e teve mais, tá? O BBB 10.
César, tá? Foi junto com o Cláudia, aproveitar o carnaval também. Os dois curtiram a folia em cima do trio elétrico ao lado de Cláudia Leite. Cláudia Leite também tá. Cláudia Leite, ela era a Ana Maria da época, ela recebia os BBBs, né? E também foi a respeito do Big Fone. O Marcelo Dourado, gente, ele atendeu o Big Fone na época e ele indicou os dois pra um quarto surpresa. Ah. Tinha essa coisa do quarto surpresa, né? O de César e a Cláudia, eles foram pra esse quarto surpresa, que era uma novidade na edição. E os dois passaram um dia no cômodo e apenas na parte da tarde seguiram pro Carnaval de Salvador. Ou seja, o Dourado achou que fosse uma coisa ruim, mas teve esse prêmio. Ah, eu achei legal isso. Porque tem um plot aí. Teve um plot twist, é verdade. Mas são coisas que eu acho que não dariam certo hoje, principalmente porque as pessoas reclamam muito. É, eu acho. Então, tipo. Não daria, porque… Ah, eu acho que hoje em dia, como eu tô falando aqui, né, muitas vezes com a internet, a gente tem muito mais informações do que tá dando certo, do que tá dando errado. A pessoa, ela voltaria pra casa com muita vantagem. Não, se a pessoa sai ali, pega um celular e já vê o Twitter… Então… Já sabe como agradar o Twitter. Já sabe como agradar o Twitter. E agradar o Twitter, muitas vezes, é importante, gente. Ou às vezes ela vai ver o que estão, ela já volta acabada. Ela já… A saúde mental dela vai pro ralo, ela nem volta mais pra casa. Ela já fica fora. Então hoje em dia, não dá mais certo você fazer esse tipo de passeio, né, Boninho? Não vai tá dando. Eu lembro que quando acabou a edição 20, né, e 21 também, né, o pessoal tava sedento. Boninho, já faz outra edição do BBB esse ano, já faz outra edição do BBB esse ano. E a gente não vai aguentar esperar, Boninho. Que dá uma saturada, não dá pra fazer um atrás do outro. É, eu concordo com essa opinião. Eu acho que tem que… Assim, até pode ser que daria certo, pode ser. Mas eu acho que tem que deixar o público, né, pedindo por mais, querendo mais. Principalmente agora que cada ano são com famosos, né. E cada vez o BBB é mais, eu acho que… Fica maior o negócio. E é mais intenso também, né. Mas a coisa era bem diferente lá no começo, né. Depois do BBB 1, o primeirão de todos, que foi um estouro, veio o BBB 2 logo em seguida, no mesmo ano. Gente, o primeiro Big Brother, ele estreou em janeiro de 2002, tá. E aí, ele ficou no ar até abril do mesmo ano. O reality foi um dos programas de maior sucesso da Globo, assim, que estreou. Deu muito certo, deu muita audiência. E aí, no desespero de conseguir essa audiência de novo no mesmo ano, gente, eles fizeram a segunda edição entre maio e julho de 2002. E foi uma edição que também deu muito certo. Deu muito certo. A 1 e a 2 deram muito certo e aconteceram no mesmo ano. A gente olha pra essa informação, não parece mentira, é uma coisa que a gente não lembrava. Eu não lembrava que tinha sido. Mas aí foi, gente. Mas pra você ver, porque como era uma coisa nova rolando, acho que dava ainda pra fazer isso, né. Só no primeiro ano, porque depois nunca mais teve também, né. Acho que eles já foram pensando, pô, se a gente fizer todo ano assim seguido, vai desgastar. Então, daí a partir da terceira edição, o programa passou a ser anual, como é a gente conhece até hoje. Porém, como teve duas edições lá em 2002, hoje a gente consegue falar BBB 22 no ano de 2022, BBB 21 no ano de 2021. Então isso acabou casando até pra linha editorial do programa, que eu acho que é uma coisa interessante. De certo modo, então, né? Foi algo bom mesmo. BBB 10 no ano de 2010, aí não confunde a cabeça das pessoas, entendeu? Dá uma confundida mesmo. Ó, o Boninho foi inteligente. Olha, ele já pensou. Ou desesperado pela audiência, não dá pra saber. É, eles foram aproveitar. Mas se você parar pra pensar, faz mais sentido você fazer mesmo depois que faz sucesso, de uma vez, já faz logo no começo, do que, sei lá, esperar uns 3 anos, aí depois começa a fazer mais de uma vez por ano. Porque aí sim, começa a desgastar. Eu que acho. Que aconteceu mais ou menos com o Masterchef ali e tal, não, né? Não, Masterchef era 5 de uma vez. Aí começa a cansar um pouco mesmo. É, tem que dar uma esperada, tem que dar uma esperada. E falando aí no BBB 1, BBB 2, já que voltamos aí no tempo, gente. O BBB 1 começou com uma apresentação dupla de Pedro Bial e Marisa Hort. É uma coisa que acho que todo mundo lembra, porque tem muitos memes na internet. Mas é uma coisa muito absurda quando você parar pra pensar. E depois foi só um apresentador por muitos anos, né, até hoje. Esse ano até falaram muito, né, achavam muito que talvez o Tadeu ia apresentar em conjunto com a Ana Clara, né. O pessoal, poxa, será que vai ser? Será que vai ser? Não veio aí. Eu acho que teria sido uma boa, tá? É. Embora a edição do Bial com a Marisa não tenha ido bem, né. Gente, a Marisa Hort, ela comentou um monte de gafe, ó. O que aconteceu? Ela revelou a indicação do líder ao paredão antes dele falar. Porque ela, parece que nesse Big Brother, eles falavam um voto antes. É, também era um… Né? Eles votavam de manhã. E depois, à noite, que ia pro ar. E só à noite que tinha a revelação de quem foi. Problemas por edição, talvez? Porque era um começo, não tinha editores o suficiente? Talvez. E acho que ainda tava acertando como seriam o formato, coisas, né? Aí ela revelou a indicação do líder, né, antes da hora aí. Antes da hora.
E antes da saída do Caetano, o primeiro eliminado, ela falou antes da hora também, o primeiro eliminado. Ai. Então a Marisa Hort, gente, foi de mal a pior. Logo na primeira semana do programa, não deu certo ela apresentando com o Bial o programa, entendeu? Coitada. E não, e você vai assistir, realmente, o entrosamento era esquisito mesmo. É, não tava, a gente tava assistindo e não rolava muito bem o rolê. Aí pra não demiti-la, né, assim, jogaram ela numa dinâmica de sexta-feira. Diferente ali com os participantes, tá, uma dinâmica. Só pra ela não deixar de fazer parte 100%, né? É chato, né? Mas aí também, 3 meses depois com o BBB 2, gente, já sem Marisa Hort. E aí ficou Bial por um longo tempo, né? Ela inclusive falou recentemente, não falou até sobre isso? E eu troquei o nome. Eu falei, por favor, eu tinha apressa ele, Marisa. E eu tinha que dizer, por favor, Sérgio, diga quem você vai indicar pro paredão. Aí eu falei, por favor, Caetano, diga quem você vai indicar pro paredão. Ele, você já disse por mim. Você trocou. Eu sou o Sérgio, tá, Marisa? É exatamente isso. No momento que eu cometi esse erro, pareceu o quê? Que é cartas marcadas. Tá tudo marcado. Foi um erro crucial. Na verdade, então, não é que ele votou antes de manhã. Mas eu sei que todo mundo votava de manhã antes. Era, o né? líder era na hora. É. Aí ela se confundiu por causa dos caras. Coitada! Gente, era o primeiro rolê. Até ela mesma, até o Boninho tava perdido ali, então... você viu? Coitada da Marisa. Sabe, é complicado mesmo apresentar. Ai, gente, é vamos dar um desconto pra ela, né? Pra todo mundo, na verdade. Ai, até gente. Pro Tadeu, pro Thiago, pro Bial. Não é fácil também estar naquela não posição. É fácil. E acontecem eles. Mas o Tadeu tem que dar uma acordada, gente. O povo monta em cima dele. Chama. Oh, poxa vida. O Tadeu é fofo. Tem que chamar a Ana Clara, porque ela dá patada. Aí isso. Essa combinação é a melhor que eu amo aquela patada que ela deu no reencontro. Deixa ele falar. Foi sobre o que essa discussão? Sobre posição. Eu acho que ele tava... Deixa ele falar. Então, eu amo. Eu acho que isso é uma coisa que poderia voltar, hein? Broncas do Boninho, gente. Ih. Broncas do Boninho. É uma coisa absurda que a gente ama, que às vezes vaza, a gente fica sabendo. Então, nossa, que absurdo, mas todo mundo ama no fundo. Esses dias vazou até o Tadeu, né? Poxa, falando lá, né? Puto da vida, ele tem que ficar puto da vida com eles. Mas é que a bronca do Boninho, gente, era uma coisa que quando vê, nem viralizava, porque algumas elas... A internet era um outro rolê, né, na época, né? Mas marcou quem gente, viu. Não, foi uma briga colossal que ele deu, assim, gente. Ele brigou com a Ana Carolina e com a Nayá durante a edição do programa delas. É uma das broncas, tá? Essa eu acho que talvez seja mais icônica, né? Eu nem sei se tem mais hoje, né? Antigamente tinha muito rolê das meninas fazerem as unhas dentro da casa, isso. né? Uma fazia da outra e tal. Raspava o cabelo! Talvez seja até por causa disso, né? Pode Porque ser. Assim, né, você sabe que quando você usa coisas de manicure, né, de alicate, você tem que ter o seu próprio, você tem não pode usar da outra pessoa. Tem que ser esterilizado e tal. E lá, elas estavam usando assim, né, de qualquer jeito. E o Boninho teve que falar alguma coisa. Dona Ana Carolina, isso é um aviso pra senhora e pra Dona Nayá. Esse alicate não está esterilizado. A Dona Nayá é diabética. Se essa merda inflamar, eu vou arrancar o seu braço. Então... Para de brincar com o alicate. Para de brincar com o alicate! Eu acho pesado, assim, né? Não precisava, mas precisava ao mesmo tempo que eu adorei. Eu gosto quando eles são grossos com os participantes. Tem participante que merece. E nessa época, eles não botavam efeito na voz. Não, era a voz dele mesmo. Tinha aquela Porque hoje eles botam, porque ainda dá pra saber. Ai, será que foi o Boninho mesmo? É. Aí a gente tinha certeza. Talvez foi por causa desse vazamento que ele se fudeu. E aí começou a distorcer a voz, mas não é? Dizem que é o Boninho. Dizem que é. Porque, né, aí ele começou... Tem outras milhões de broncas do Boninho. Mas tem gente que sente falta disso. Que às vezes o Boninho dá uma chacoalhada. Eu acho que pessoas. Estamos vivendo uma edição em que o apresentador está muito bonzinho. Principalmente nas dinâmicas de segunda-feira. O DG pisou na cara do Tadeu numa dinâmica que teve aí. Né? Comparando com os outros, ela é mais influenciada. Tadeu, o que você quer, Tadeu? De mim, Tadeu, já foi. Vamos lá, DG, você sabe que o jogo é esse. Eu já você falei, conhece já. O jogo. É isso. Vamos lá. É isso. Você tem certeza que você não quer falar mais nada? Não, todo não, mundo não gosta de mais... ver quem tá aí falar alguma coisa. Eu não tenho mais nada a falar. Você tá exigindo tanto de mim, cara. Eu sou um pobre menino. Tem nessa mal última. Educado. Tem que se impor, gente. Mas todo mundo ali deu uma cortada no Tadeu. Nossa, mundo, tem que levar, tem que dar bronca. Logo o Tadeu também cansa e ele vai começar a ser grosso. Esperamos. É porque ele começou agora, a energia dele tá muito viva ainda. Logo ou ele já tá cansado também. É, nossa, tá pesado, pesado. Nessa edição 22, tivemos a Casa de Vidro montada de improviso dentro da academia. Eu achei um absurdo, eu reclamei lá na hora do VT, que é a live Nossa, que a gente faz de todo terça. Todo mundo, né, reclamou. Eu reclamei aqui no canal. Porém, a gente esquece que no BBB 9 já teve uma casa de vidro que foi montada dentro do jardim. Eu não lembrava disso, gente. Na verdade, no BBB 9 tiveram, na verdade, duas casas de vidro. A primeira no shopping. Uma no shopping, né? E depois uma outra pra você ver então, dentro da casa. Aí talvez a outra, a segunda, foi improvisada, porque como deu muito certo
no shopping, mas alugar espaço do shopping precisa de planejamento grande. Vamos fazer agora. Vamos fazer na casa mesmo, verdade, entendeu? Verdade. E eis que quem estava dentro da casa, de vida da casa, gente, dentro da casa, era a Mayra Cardi. Um destino? Será que é um destino? Não sei, gente. Eu não sei. Mas pra você ver, ó, a gente zoou. Mas é claro que a casa que tava feita lá dentro da… A casa de vidro dentro da casa tava muito mais bem feita que essa outra. Gente, aí, né, você, né, arrastar os halteres, você arrastar os aparelhos de academia pra botar duas camas é muito improviso. Não adianta falar que não foi improviso, que foi. Mas teve, ó. O Boninho resgatou uma coisa antiga pra tentar dar uma esquentada. Adiantou um pouquinho, mas também não foi o que a gente esperava, né? Não, nossa, foi… né, enfim. Talvez o que o Boninho precise mesmo é trazer essa dinâmica, chamada dinâmica do sabotador. Que aconteceu no BBB 11. Olha o surto do Boninho dessa vez, tá? Ó, aqui já tem também um dedinho da internet, na verdade, né? Não é só coisa do Boninho, tá? As pessoas na internet, semanalmente, decidiam um brother para ser um sabotador. E aí, o que esse sabotador deveria fazer? Gente, ele, na hora que ele fosse escolhido ali no confessionário, porque ele era chamado no confessionário. O pessoal escolhia, né? No confessionário. E aí, disfarçadamente ali, a produção passava pra ele o que ele deveria fazer pra sabotar alguma coisa na semana dentro do jogo. Principalmente o grupo que ele estava ali, né? Porque tinha divisões de grupo por causa da comida, né? Sim. Nessa época já. E aí, o sabotador da semana escolhido pelo público nessa votação aí geral, né? Ao público, ele deveria sabotar alguma coisa dentro da casa, fazer alguma coisa sem que os outros participantes descobrissem exatamente o que ele estava fazendo. Se as pessoas descobrissem, ele não ganhava nada, mas se ele conseguisse sabotar e ninguém descobrisse, ele ganhava 10 mil reais. Ou seja, é pra gerar uma intriga do nada, por dinheiro ainda. Do nada, gente. Imagina do hoje nada, em do dia, nada, do nada. Alguém do grupinho lá faz uma sacanagem com um grupo assim, que aceita sabotar. O que o povo não ia metralhar na internet? Então, gente, mas eu acho que é legal. Porque aí, na falta de uma treta, pelo menos faz uma dinâmica diferente. Não me bota uma casa de vidro do nada na academia. E fica na mão do público desse jeito. E fica nas mãos do público. É uma coisa absurda? É. Mas é divertido. Falamos aqui de dinâmicas com irmãos gêmeos, dinâmicas com gringos que vinham pra passar um tempo. Mas, gente, o Big Brother também trouxe pra dentro do programa, né, participantes fakes que entraram ali como se, sei lá, uma mentira. Pra nada. Pra nada. Pra nada. Mas um deles deu muito certo, tá? O primeiro deles foi lá no BBB 13, que o participante fake era o Miguel, um suposto argentino, tá? Sim, gente. Mas na verdade, ele era um ator, né? Ele era um ator. Mas na verdade, era um ator. Ele acabou tendo um envolvimento lá com a Fanny, né, nesse BBB, né? A Fanny também, né, dedo podre. É a segunda vez dela, né, nessa no 13, é? Né? A 13, a Fanny, ela participou de uma edição, depois pro 13 ela voltou. Mas era um boy bonitão, assim, pelo menos. Ah, pelo menos ela… era falso, mas ele era gostoso. O que importa é isso, né? Mas esse eu não lembrava tanto, não, tá? O Lahan, pra mim, fez muito mais sucesso. Porque o BBB 16, mas aqui eu já… No BBB 16, eu consigo ter a visão do porquê. Ah. Porque o BBB 16 é o clássico BBB da Ana Paula. Da Ana Paula Renault, né, a gente? A Ana Paula, quando ela foi expulsa, eu lembro que depois que ela saiu, deu uma mornada no Big Brother, gente. Aí decidiram colocar, pra dar uma aumentada na audiência aí, ó. O ator brasileiro Juliano Lahan, ele entrou no sábado, dia 18 de março, fingindo ser um ex-BBB do Big Brother Líbano. E o Lahan, gente, ele falava árabe. E aí, ele conseguiu enganar todo mundo na casa. E ele chegou até a se envolver com a vencedora da edição, que é a Monique. E ela ficou puta quando ela descobriu. É, a Monique era muito querida lá, né, no jogo. Tanto que acho que ela já era… Ela já despontava como uma das possíveis vencedoras e tal. Mas faltava um romance, ele acho que o pessoal queria ver ela num romance, né. Antigamente, tinha muito isso do romance, né. Que o BBB só funcionava se tivesse um casal, né, e tal, né. Gostava, né, história. E acabou que calhou que a Monique gostou do boy, o boy ficou lá com ela. Tinha uma história lá fofa que ele viu de outro país, ele ia ter que sair uma hora e tal, né. Porém, o Ronan, que era amigo da Monique lá na casa, né, nessa edição, ele não acreditava muito, não. Você lembra ele que ele tinha ficava com ciúme o pé atrás? Da Monique, na verdade. Ele tinha ciúme, né. Ficava um golê. Mas assim, ele tava interpretando um personagem e ele ficou com a Monique, ela achando que, tipo, ele, que era real. Então ficou uma coisa meio assim… Ficou chato, gente. É, porque o cara entrou chato, lá fingindo, né? Aí tipo, ficou a questão. Poxa, você fingiu que se apaixonou por Tanto mim, Tanto que então? O Bial pergunta, quem que ficou com a Monique, o Lahan ou o ator? Quem beijou a Monique foi o ator ou o personagem? O Lahan. O Lahan, então foi… Não foi um personagem. Acho hoje em dia que… Não sei se as pessoas levariam até como close errado. Ficar enganando as pessoas assim, porque, né, gente? Porque enganaria. Talvez hoje rolaria de botar alguém assim, mas não alguém que ficaria com os outros, talvez. Eu acho. Mas mesmo assim também…
Não, não, é melhor não fazer. Gente, não, pelo amor, não dá ideia. Não dá atores ideia. Atores fakes, não. Não dá, ator fake. Já é mentira, aí vai botar outro. Mas pra você ver, até hoje, alguns brothers ainda entram no BBB. Eu lembro que no começo achavam que a Nayara, ela tava meio que, tipo, encenando, ah, né? Ah, assim. Que ela era uma… Que ela tava sendo combinada pela edição pra ela causar. Então esse efeito das pessoas fakes causou, assim. Eu quem acho acompanha a BBB que a Globo deveria ter dito que a Carol com K era tudo combinado. Que a mamacita era fake. Mas rolou esse papo, né? De que, ah, será que não, né? Então, já pensou, gente? Aí já passava esse pano, ia demorar muito, né? Enfim. Acho que não vai ter mais gente fake. Ai, tomara que não, gente. Talvez, tomara que não. Né? Mas pra mim, uma das dinâmicas do BBB 15 é um dos maiores absurdos desse vídeo de hoje. E talvez de todos os tempos do Big Brother. Que é um absurdo tosco, sem necessidade e ruim. E ninguém lembra, eu acho. Ninguém lembra. Eu tenho certeza que você que tá vendo esse vídeo, você não lembra, gente. Estamos falando do BBB Oráculo, gente. Que se tratava o quê? De uma bola de cristal, onde os participantes conversavam com essa bola, né? Que na verdade, era o líder. Ah, era o líder. Era o líder, né? O líder, ele tinha direito a uma pergunta pra decidir de quem colocaria no paredão, né? E aí, a bola, espírito, ali dava uma dica, mas sem dizer exatamente o que era, sabe? Em forma de meio que enigma, assim, pra da esfinge. Nada, pra nada, gente. Tem uma imagem aí, vocês vão ver, da Amanda. Olha aqui. E aí, ninguém entendia nada, não servia pra nada. Era uma voz tosca que falava, não era… Podia ser a voz do Big Bob, Big… Boss. Big… Podia ser o Boninho aquela… falando. Podia ser o Boninho brigando com ela pela bola. Bom dia, Amanda. Bom dia. Está tão bonito. Ah, obrigada. Finalmente um elogio. Gente, aí não servia pra nada. E de certo modo, é meio que uma interferência no jogo, né? Porque o povo não gosta também. Mas também não sei se ligavam. Eu nem lembrava dessa dinâmica, na verdade. Gente assim, sabe? A gente tava eu acho que podia dar dicas. A Amanda não ficava com um boy que não ligava pra ela. Amanda, acorda, Amanda. Esse boy não gosta de você. Talvez ser mais explícito, é mais legal, né? Né? Agora ficava falando umas parábolas, uns poemas. Ninguém entendia nada. Ou faz assim, bota sem se marcha, então. Eu acho. Eu acho que no lugar… Ai, nessa próxima edição podia ter uma consulta com a Ceci Márcia. Aí ele tem uma consulta com a Ceci Márcia. É a psicóloga, tipo a psicóloga, sabe? Ah, eu quero ver o que eles conversam com a psicóloga. Não, inclusive, a psicóloga dormiu nessa edição 22, né? Porque tá de mal a pior. A psicóloga deveria ter agido várias vezes. Nunca fez nada pra livrar esse Big Brother do flop. Não, não adianta. Gente, você assistindo esse vídeo, você se lembra de algum outro absurdo que aconteceu ao longo dos anos do BBB que a gente não citou aqui pra vocês? Acha que algum deles realmente poderia voltar ou não? É melhor deixar no passado, que nada vai ajudar, sabe? Eu acho que daqui de dois, três só que poderia voltar. Porque o resto é muito caótico. E também não ia melhorar, Enfim, se você gostou desse vídeo, deixa o like, compartilha. Lembrando que toda terça estamos ao vivo na hora do VT, falando de Big Brother. Reta final aí, top 10, a gente vai fofocar muita coisa. Até saber quem vai vencer essa edição. Porque talvez o vencedor seja um grande absurdo nessa edição. Vai saber até lá o que pode acontecer também. Tudo tem pode um quarto acontecer. Preto, tô esperando o um quarto preto. Até cadê agora? O quarto preto, cadê, gente? Quarto... Vai que me enfia uma bola de cristal do nada também. Tudo pode acontecer. Vai aparecer flop, flopou. Isso, a bola vai falar. É a sua edição flopou. Essa vai ser a revelação. Pobreza pega.